Agora a gente interrompe o Brasil em Dia para ir direto para o Palácio da Alvorada, onde acontece o hasteamento da bandeira nacional com a presença do presidente Jair Bolsonaro. Thank you.
Montenegro! Nós assistimos agora a cerimônia de hasteamento da bandeira nacional lá no Palácio da Alvorada com a participação do presidente Jair Bolsonaro. Voltamos então com o nosso jornal.